pessoal, querem cantar e dançar com o Disney Junior Music Party? Então vamos lá! É um botão que se solta, ou um dente abano. Tem calma e abana, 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 assim agita, agita, agita. Então é que irá já que não custou. Puxamos o fio, a hora chegou. O velho saiu, o novo entrou. Consegues com coragem, pois todos o fazem. Ele está pendurado, quase a cair. Vais ter um novo depois de esse sair. Despede-te do que saiu. E o novo entrou. Doutora Brinquedos, todos os dias no Disney Junior.